Dona Irene, o que é solenidade? É uma pessoa que trabalha no cartório lendo a idade do povo. É o quê? É. Depois diga de novo. Solenidade. Vai. Dona Irene, o que é soberba? Soberba. É quando é uma pessoa... Se eu bebesse todo dia, eu sou beba. É soberba. Sim, soberba. Não é a mesma coisa? Beba. Ah, é se eu beber muito aí, fico beba. Soberba. Tenha vergonha, vai se acertar, vai cuidar do feijão. Dona Irene, o que é rúcula? Eu tô me arrumando lá em casa pra ir pra rua e ontem chega de... Irene, vai pra onde? De rocular. Rocular. E rocular tem nome, não? Rocular. Passaram informação errada. Eu fui passando pelo centro, aí vi uma propaganda. Troca o seu óculos velho pelo novo. Eu digo, fala. Aí voltei, fui em casa, peguei meu óculos velho e entreguei a mulher. Pega, mulher, meu óculos velho. Ela disse, não, não é assim não, a senhora tem que comprar um óculos novo. A senhora compra o novo depois que troca o velho. Aí eu fui e disse, mas pois isso é ilusão de óculos. Eu fui em casa pegar o meu óculos velho para trocar pelo novo, para você dizer que não. Não iluda o povo não, mulher. Abaixa que tem iludido eu mesmo. É ilusão de ótica. Essa foi boa, essa dá pra um povo achar graça. Dona Irene, o que é ferrovia? Eu tava assistindo um filme no Cine Belas Artes. Aí tudo que os bandidos faziam, o homem de ferro via. Eu não entendi não, mãe. O homem de ferro via. Como é que se diz a vaca foi pro brejo, em inglês? Ora, se eu sei, a blá blá blá. É o quê? A blá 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 blá. A blá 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 blá. Não tire, pelo amor de Deus. Foi o blá. Ei, tá bom, gente. Dona Irene, quem foi Freud? Mas ele deve ser muito importante, viu, Kenato? Porque tudo que o povo faz diz é Freud. É o quê? Como é sua em inglês? Ei, lá não sei em inglês. Não sei se é em inglês, não, mas não sei, então. A mãe da gente botava a cajarana numa vazia, aí desmanchava todo dia na mão, aquela mão tava muito limpa, hein? Passava no nariz, todo canto, quando acabava, machucava as cajaranas, aí fazia o suco, hoje é suco, né? O nome chique, suco. De primeira era ponche. Então, fazia aquele ponche natural, viu, gente? Botava gelo, não tinha água gelada. E muito pior, água mineral. Era água de barreiro, viu? Ficou de vento e poupa. Quem nasce no Amazonas é o quê? Amazonense. Em Vitória da Conquista. É Vitoriense da Conquistência. Quem nasce no Piauí? Vixe, é piauiento. Eu nasci no Piauí, morei no Ceará e agora eu tô na Bahia. Eu sou o quê? Pior seria. Piauí, Ceará e Bahia. Pior seria. Quem nasce em Virgínia é o quê? Quem nasce em Virgínia é virgem. Mas hoje em dia não tem mais isso. Pra ser virgem. Eu sou Virgem Maria. Dona Irene, quem nasce em Varginha é o quê? Varginha? Se for de parto normal, é todo mundo. Vaginha. E se não for parto normal? Bom. Aí é cesaria. Cesarinha. Tá com essa cara feia por quê? Quantas roscas tem um parafuso? Homem, tá bom de tanta pergunta que Dangival tá me chamando pra gente ter uma conversa sobre o sertão. Que Dangival? Dantas, aquele sofoneiro. Lá de nós. Ih, cava macho.